Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia. Nesta terça, nas novelas da tarde do SBT. Eu não estou o tempo todo com a Fernandinha. Às vezes eu faço algumas coisas sozinho. Notícias da Aurora? Não. Fui dar outra volta pela cidade, fui até a delegacia e ninguém sabe nada dela. Ou com a madrasta da sua esposa, não é verdade? Eu vou acertar as coisas com o Adriano. E a gente sai pra procurar ela, tudo bem? Vai acertar o que com ele? Ai, que quer ela ligue... Fique calmo! Quer que eu espere? Você parece muito com sua mãe. Bárbara, você não percebe que eu tô ficando louco de angústia e tudo que eu não posso fazer é esperar um minuto a mais pra saber por que a Aurora não está aqui e por que foi que ela levou as coisas dela? Amanhã é para sempre.